meus amigos, mais uma matéria para vocês aqui na Feira de Animais, aqui em Ouricuri, Pernambuco. Isso mesmo. Um bom dia a todos, muito obrigado pelo carinho, pela sua audiência. Continue assistindo nossas matérias aqui no nosso canal JR Sertão Cultura. Isso, você que não é inscrito, já se inscreve, deixa um like, compartilha e vem com a gente, tá bom? Forte abraço a todos e vamos continuar aqui, cotação de preço, vamos ver como é que tá o preço dos animais hoje aqui na feira. Forte abraço a todos, muito obrigado. Manda aí para seu parente, seu vizinho, chama todo mundo para se inscrever no nosso canal, tá bom? Ative o sininho para receber as notificações. Isso mesmo. É, olha aí. Bom dia, meu amigo. Bom dia, meu patrão. Tu tá bom? Tu comprou essa porca agora? Comprei agora. Quanto foi a bicho, o bichão? 1.500 quanto o porcão, olha. Quanto é que tá o quilo de porco? 20. 20 quanto? É. Olha aí. Tá vendo? Se, valeu, meu patrão. Se não é 20, agora é, né? É, vamos lá, vamos conversar com a turma. Aqui, ó. Bom dia, amigos. Tudo bom? Bom dia. O senhor tá bom? Acaba forte aí do comércio. Legal, gente boa. Deixa negociar, deixa fazer negócio. Deixa eu mostrar esse carneirão bem aqui, ó. Carneirão bonito. Olha, pessoal. Coisa boa. Esse cara é um fortíssimo comprador aqui. Grande figura. A gente já se encontrou em Santa Cruz da Venerada. Amigo, esse carneiro, o senhor acabou de comprar esse carneiro. Foi. Comprador. 1.200. Coisa boa. A raça. Santinês. Boa sorte pro senhor, viu? Tá bom? Ei, bom dia. Bom dia, meu patrão. Quanto é que é as duas? As duas, bicho, é 650. As duas por 650? É. Boa sorte pra ti, tá bom o preço? Vai, valeu, dar negócio, cara. Que esse cabo acaba bom lá, o comprador. Ele vai botar mais, vai. Vai, vai, vai com Deus. Deus abençoe. É isso, turma boa. Tem de tudo na feira. Sempre eu mostro essa jovem. Bom dia. Bom dia. Porque a gente gosta de mostrar as pessoas que são batalhador, trabalhador. E pessoas batalhadoras que vai em busca do pão de cada dia, seja aqui, ali ou acolá, honestamente tudo serve, é ou não é? É sim. E aí, tá dando certo? Tá sim, graças a Deus, sempre dá, né? Isso. O pessoal vem pra feira, você já traz aquelas coisas que o feirante gosta de comprar, que é um boné, uma bota. Aí, né? Certo. E o canal, tá acompanhando? Tô sim. Acompanha. Recomendo o pessoal pra se inscrever no meu canal. Se inscreva aí no canal do meu amigo aí. Rodrigo. Rodrigo, né? E lá acompanhar a feira da região todinha aí, viu? Boa sorte pra ti, viu? Bom negócio pra você. Deus te abençoe. Bom dia. Caba Martins, pequenininho, já vem pra feira pra aprender a ganhar dinheiro, né? Vamos embora, vamos conversar com a turma. Vamos cair pra dentro da feira. Olá, meu amigo homem do campo, você que quer comprar e economizar, já sabe onde é o lugar. Loja Sertaneja fica aí em Dormento, bem pertinho da Feira dos Animais. Quem economiza de verdade, ou seja, quem quer economizar de verdade. Foi enganchando aqui, mas o negócio é bom. Tudo para o homem do campo e para seus animais aí do campo é da Loja Sertaneja. Forte abraço para meu amigo Rodrigo. Bom dia, olha os caminhãozinhos chegando, as caminhões. Bom dia. Bom dia. O senhor tá bem? Tá bem. Tudo o senhor negocia com galinha? Galinha com pato, com boi. Galinha, pato, poico. Poico. O senhor tá bom? Tô bem. O senhor assiste esse canal? Assisti. É? É. Quanto tempo você para vender isso aqui em Recife? Fala mais alto um pouquinho. O neto meu mora lá em Recife. Como é o nome do seu neto que mora em Recife? Vinícius. Vinícius, um abraço pra você em Recife, meu amigo. Aí você me disse que seu povo lá em Recife assiste a reta. Assiste, tem Neguinha, tem Ronaldo. Neguinha. Tem Ronaldo. Ronaldo. É. Neguinha, Ronaldo, um abraço pra vocês aí. Se inscreve no nosso canal e manda ver, compartilha com os amigos. Boa sorte pro senhor, tá bom? Vamos pra dentro da feira, vamos embora. Tu tá bom, já vendeu, só tá com a corda do lombo, né? Vem comprar. Ah, vem comprar. Tá pronto pra comprar. A feira começou agora e promete, tá ou não é? Vai dar certo. Vai dar certo. Vai dar certo. Opa, e aí, tu tá bom? Deixa eu falar com esse camarada aqui. Bom dia. Bom dia. Vem comprar, vender ou passear? Dá uma olhadinha pro cidade, né? Dá uma olhadinha, né? Acompanha o nosso trabalho lá, canal JR Sertão Cultura, tá bom? Forte abraço pro senhor e fica com Deus. Vamos voltar. Isso, valeu. Quer falar mais alguma coisa? Não, tá. É, vamos lá. Bom dia. Tu tá bom? Que maravilha, rapaz. Quanto é esses borreguinhos? Esse borreguinho é 1.007. Mil conto e sete, sai a quanto cada um? Sai a 142 e os quebradinhos. 142 e os quebradinhos, ó. 142 e os quebradinhos. É esse o preço do borreguinho desse hoje aqui em Ouricuri, Pernambuco. É sim. Forte abraço. E o canal? JR Sertão Cultura, né? Tá acompanhando? Calma, baixo. Tá aqui até o nome do senhor, tá bem? Valeu, boa sorte pra ti, viu, amigo? Bom dia, meu amigo. Tudo bom? Tá bom. É, graças a Deus. Quanto é uma marrazinha de cabra dessa hoje aqui? Eu queria vender por 200. 200 conto, olha. E tá bom o preço. Boa sorte pra ti, vai dar certo, viu? Boa sorte, o senhor tá bom? Vamos embora, vamos conversar com o povo. Bom dia, amigo. Tudo bom? Comprando ou vendendo? Comprando.
Bota duro aí, viu? Valeu. Aí o outro aqui, ó. É. Já comprou? Quanto foi? Quanto foi o bichinho desse? Mostra aqui, quanto foi? Eu nem sei quanto foi que foi o menino que comprou. Ah, vai, pois vai embora, vai levar. Com 200. Tá bom, valeu. Vai, vai com Deus. Maravilho! O senhor. O senhor hoje vai ser com o braço cruzado. É que tá fazendo frio, tá fazendo calor. E não tá vendendo agora, porque se tivesse, tu dava pra cruzar o braço. Daqui a pouco vende, daqui vende, a pouco. É porque começou agora. É R$2 só, rapaz. Quanto é um pastel? R$2 Pra tomar um cafezinho aqui, gasta quanto pra sair alimentado? R$3 R$3 resolve. R$3 Tá aí, R$3 resolve a parada aí, tá vendo? Procure meu amigo Francisco do Lanche. Francisco do Lanche Batalhador. Aí o pessoal aproveita, pessoal, aí, pra vir vender o lanche aqui e levar uma rendinha pra casa pra ajudar na renda familiar, é ou não é? É. Boa sorte pro senhor, seu Francisco. Olha o outro fazendo a conta aqui, escrevendo pra mulher dizendo: já vendeu? Já não. Mas vai vender. Se Deus quiser. Se Deus quiser. Quanto é que tá uma ovelhada dessa aqui? Essa daqui. Quanto é essa daqui? R$300 Essa bichona grande, é quanto? 300 também. 300. Aí é tudo 300. É. Boa sorte pra ti, tá bom? Hora, forte valeu. Abraço, vamos lá. Turma boa comprando, a tua boa passeando. Bom dia pra todo mundo, bom dia, bom dia, bom dia. Cabras Macho, tudo bom? Ô, Cabo Federal. E aí, bom dia. E o canal, presta? Bom dia, meu amigo aí do canal JR Sertão Cultura aí. Prazer imenso, mais uma vez, estar participando aqui na feira de Ouricuri, Pernambuco. E seja bem-vindo. Olha, não esqueça de chegar lá e meter o dedo lá. Manda um likezinho aí, JR Sertão, onde faz diferença em qualquer lugar, em qualquer sertão do Araripe. Muito bem, obrigado pela tua participação. Agora vamos vender teus animais? Bora. Quanto é que tá uma ovelhada dessa? Hoje a ovelhada dessa sai no mínimo a R$200, uma pela outra. A partir de 200 conta aqui, ó. A 200. Boa sorte pra ti, vai dar negócio. Obrigado, chama o Deus, povo pra se inscrever. Vai dar certo, amigo. Boa sorte pra você. E aí, acaba a mão no bolso, acaba mais. Vamos conversar com o povo, vamos conversar. O senhor tá bom? Bom dia. Tudo bem? De que é esse carneiro? É do senhor? Sim. Quanto é esse carneirão? Coisa. É 700. 700 conto? Deixa eu ver se eu mostro ele aqui, olha. Olha o carneirão bom aqui de 700 conto, olha. E vai dar certo. Boa sorte pro senhor, viu? Obrigado. Acompanha o canal JR Sertão Cultura, viu? Acompanha lá que é show de bola. Vamos embora, vamos conversar com a turma. Bom dia pra todo mundo. Canal JR Sertão Cultura hoje aqui em Ouricuri, Pernambuco. De que é esses animais? É do senhor? De que é? Epa! Olha ali, ó. É o de amarelo de chapéu? Como é que é? Ô, de amarelo, tudo bom? Tudo bom, meu filho? Ô, caba macho, o senhor é gente muito boa isso, bota a marca. Rapaz. Olha, quanto é isso aqui? Isso aí foi 1.503 aqui. 1.503? É. Muito bem, saiu a 500, conta um pelo outro. É. Boa sorte pro senhor e vai dar certo, olha. Acompanhe o canal, viu? Tá bem. Assim, como é que é? Não tem mais nenhum nome. JR Sertão Cultura, viu? JR Sertão Cultura, assiste lá que vocês vão passar aqui. Vamos embora, bom dia, bom dia, bom dia. Aí o outro aí, caba mais, vai arrastando pelas orelhas, ó. Vamos embora. Vamos embora, opa, chega gente aí, a feira tá começando a movimentar. Aqui é assim, pessoal, tem um lanchinho, bom dia. Tu tá joia? É você o dono do lanche aqui? Pra tomar um cafezinho aqui e sair alimentarzinho, o estômago controlado. Quanto que é que caba paga? Baratinho. A partir de quanto? A partir de R$5 você já sabe. A partir de R$5 o cara toma um cafezinho, um suco, um negócio. Pãozinho com carne. E vai-se embora. Bom dia pra ti e boa sorte, viu? Vamos embora, vamos embora. Canal JR Sertão Cultura. Olha o tamanho do molequinho aqui trabalhando. Bom dia, caba macho. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Tu tá bom? Quanto é essa ovelha? 400. 400. Olha o tamanho da criança. Quem é o pai desse menino? Tá em casa, pai dele. Ficou lá e tu é o que dele? Sim. Sete, olha, meu filho. Isso é bom trazer as crianças para aprender o caminho que deve andar. É isso aí. Um dia a criança vai ter que sobreviver. Um dia vai virar adulto e tem que viver à custa do seu suor, é ou não é? Foi boa sorte e parabéns para vocês que traz os parentes desde pequenininho para a feira. Assiste lá, canal JR Sertão Cultura aqui com a gente. Na feira de Ouricuri, Pernambuco. Fazendo aqui cotação de preço para vocês. Bom dia, senhor. Tudo bom? Bom dia, bom dia. Vamos ver quanto é que tá. Quanto é uma amarrazinha de bode dessa daqui? Quanto é? Essa aqui? Essa lá. Essa lá. Sim. Sim, senhor. Isso aqui é 150. 150 pedindo, quanto? Né? Tá pedindo e vai achar, que é coisa boa. E o senhor tá bom, tá? Bom, quanto que é a ovelha dessa daqui? 270. 170, né? 270. Ah, 270, tá certo. E vale. Boa sorte pra ti, vai dar certo, tá bom? Um abraço pra todo mundo, vamos embora. Olha o outro aqui com a cabra nos braços, ó. Bom dia. Comprou? E agora? Quanto foi? 130. 130 conto, olha, 130 conto. Boa sorte pra ti, tá bom? Vai, pai. E o senhor tá bom? E aí, eu tô o senhor animado que é danado, o senhor tá bom? Eu já. O senhor tem um jeito de parar
paraibana. Não, não. É de onde? Não. Vamos indagar, é pernambucano, né? É. Tá comprando, vendendo ou passeando? Vendendo. Vendendo, já vendeu bastante? Vendeu um pouco, mas ainda tem aqui. Tem, vamos olhar, vamos mostrar. Ó, olha aqui, duas cabronas bacanas. Quanto é uma cabra dessa, senhor? Rapaz, tô querendo 350. 350 e vai vender, que é coisa boa. Boa sorte pro senhor. Acompanha o canal JR Sertão Cultura, viu? Isso. Acompanha. Olha o outro ali no buraco, olha o menininho no buraco. Vamos embora. Olha a cabra entalhada aqui. Só bom uma. Dia. Quanto é só esse? O senhor tá bom? Ah, então estão negociando. 150 só uma. Quanto é essa menorzinha? 100 conto. Tá bom o preço. Boa sorte. O senhor vai vender, tá bom? Caba macho. Vamos comprar. Vamos embora. Vamos mandar. Vamos falar com o povo e vou mandar. Vamos ver como é que tá a turma aqui. Bom dia. Cabra de bigode. Bom dia. Só com as cabras hoje. Tudo, só cabra. Quanto é uma marra bonita dessa? 250. 250. Quanto é essa cabra maior? Mesmo preço aí, um preço só. É 250 uma pela outra. Marra mais filé. Filho de bigode, gente boa. Okay. Compra quem pode. Aí é o filho de bigode, gente boa. Forte abraço. Bom dia pra todo mundo. Vocês estão bom? Bom dia. Cabra macho, desenrolado. Olha o tufo de cabra. De que é esse tufo de cabra? É do senhor? É desse senhor, né? Não chama ele de velho, não, que ele é novo. Contando dinheiro aí, ó. Bom dia pra todo mundo. Olha o molho de cabra bonito. O senhor compra ou vende? Os dois. É, gostei, muito bem. É, um molho de cabra desse aqui, tem, eu acabei de comprar aqui, encontra a partir de quanto, o menor preço? De 200 reais. A partir de 200 reais. E uma ovelha a partir de quanto? Criação de ovelha, seja macho ou fêmea. A partir de 350, né? Boa sorte pro senhor, Deus abençoe, viu? Vai dar tudo certo, em nome de Jesus. Vamos embora. Ô, velho do chapéu de couro, vem cá. Eu chamei de velho, mas o senhor é novo, bom dia. Bom dia, é que achei, pai. O senhor invocado, vamos levar um papo aqui. Pronto. Canal JR Sertão Cultura, mostrando a feira de Ouricuri pra vocês. O homem sertanejo, forte aqui do campo, né? O senhor tá bom, não tá? O senhor compra e vende ou só compra? Compra e vende. É, quem compra tem que vender, senão ajunta um mói, né? Como é que tá a feira hoje? Eu cheguei agora há pouco e tá feio. De 0 a 10, qual é a nota dessa feira? De 0 a 10. Não tá boa, não. Deu uma nota de 0 a 10? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É um 10 fraco. Um 10 fraco, né? É. Boa sorte pra ti. Vamos embora. Olha quem tá aqui, ó. Bom dia, meu cabra macho. Tá, meu amigo, tu tá bom, tu não sabe como. Fala com o povo aí, agradeça que o povo tá bombando lá, falando de você. Meus amigos, eu quero agradecer vocês por o vídeo que vocês assistiram. Eu quero agradecer, fiquei muito grato. A turma tá gostando, disse esse galego é desenrolado. Inclusive, eu vou até falar com o bigode ali, que se ele não abrir de olho, ele vai cair a porcentagem pra você. Vai, porque ele tem que me levar na fazenda dele. E morar e perder aí. Olha, deixa eu dizer uma coisa pra você, meu galego, de coração mesmo. É, o pessoal gostou, estão comentando muito, te elogiando, dando valor pelo homem que você é. Você graças já agradeceu aqui? Quer agradecer mais alguma coisa aqui? Não, quero só agradecer quem assistiu, que achou bom. E continue assistindo. Continue assistindo e deixe sempre um likezinho. Ah, gostei, meu galera. Aí tá certo. E se inscreva também. E se inscreva. E ativa o sininho pra receber a notificação. Eu ia reparar o preço das criações. Agora vamos entrar no preço da criação. Quanto é uma criação daquela lá? Rapaz, essa criação eu comprei elas aí a 110 reais. Eu tô pensando, eu mando a 140 e não acho quem queira não. Quanto é uma ovelhinha dessa? Eu comprei esse burrego a 140, eu só achei a 125. É dura ou não é uma situação? É ruim. E o sertanejo já tá aqui de pé. Não perde a fé não. E quem perde a fé é quem não tem fé em Jesus. Valeu. Pois é, pessoal. Tá aí o meu galego. Galego, vou indo agora ali pra Feira do Gado. Vai lá, meu rei, cuide do seu trabalho. Leve minhas recomendações para sua mãe e seu pai, para todo mundo lá no sítio. Como é o nome do sítio? Sítio Companheiro. Sítio Companheiro. Ó, o pai do galego onde tá aqui. O senhor tá bom? Tá, na paz de Jesus. O senhor tem uma família maravilhosa. Naquele dia não deu tempo a gente bater um papo, mas a gente vai voltar lá para tomar um cafezinho com o senhor, tá bom? Tá gravando aqui, manda um alô pro povo. Se me achar em casa. Acha. Ah, se não achar, nós vamos pra roça trabalhar mais o senhor, tá bom? É. Boa sorte pra o senhor, boa sorte pra meu galego desenrolado. Vamos com a gente, canal JR Sertão Cultura aqui, pessoal. Olha o que vai passando aqui. Senhor, bom dia, senhor. Tudo bom? Isso aqui é o quê? Silo? É silo, de milho. Tá comprando ou vendendo? Vendendo. Quanto é o saco de silo? 17. 17 reais. É, a partir de 10 a gente faz 16. Tá bom, valeu. Olha aí, a partir de 10 saco faz 16. O silo aqui em Ouricuri, Pernambuco. Tá aí, saca de silo. Valeu. Bom dia pra todo mundo, vamos embora porque o tempo não espera mais. A gente vai pra Feira do Gado ali. Já estamos terminando aqui a nossa Feira dos Animais. O senhor está bom? Isso. Vamos embora. Povo bom, povo abençoado, o senhor tá bom? Já falei com o senhor hoje? Já conversamos.
Vamos embora. Vamos falar com a turma boa. Agora, pra finalizar aqui, só podia ser ele mesmo, Bigode. Bom dia. Então, meu filho, é eu mesmo, ó. Bom dia. Bom dia, meu amigo. Tu tá bom? Eu, graças a Deus. E eu tenho uma coisa pra te contar. Ei. Eu fui lá na casa do Galego, na fazenda dele. Pega o dinheiro. E qual Galego? Eu fui na fazenda do Galego, seu amigo, aquele Galego zoadento lá. Gente boa, animado. Aí, pagando. Pronto, deu certo. Olha, o pessoal disse, olha, Bigode, se não abrir de olho, ele vai cair a porcentagem dele no YouTube, no canal. Porque ele tem que levar você na fazenda dele. Nós vamos lá ou não vamos, Bigode? Vamos. Olha pro povo. Nós vamos lá na minha fazenda pra mostrar o que é a categoria boa. É o quê? Uma propriedade organizada de um cabo que o cabo nem acredita. Agora vai ver o que é. Mostra a categoria. A categoria, você mostra o que é um curral de gado bem feito e uma carregadeira. Diga o povo que nós vamos gravar lá. Nós vamos gravar lá pra vocês todo mundo assistir, meu amigo. É. Agora pede o povo pra se inscrever no canal, Bigode. É. Bigode, olha aqui, ó. Ô, Bigode. Tchau, Bigode. Tchau, meu filho. Digo, conversa já, deixa com nós. Não, eu já vou embora pra Feira do Gado. Diga o povo, se inscreva. Ah, pois, vai se inscrever, meu amigo. No... Se inscrever no canal, faz o quê, Bigode? O que que tem? Acontece o quê? Ah, Maria, você... É que você vende assim que nem eu, meu patrão. Você se inscreve e deixa o cancão piar. Aí você tem movimento no... Deixa o quê? O cancão piar? E você se inscreve e deixa o cancão piar. Aí você tem conversa. E o like? O like é... Diga, deixa o like. Deixa o like aí pra você. Pronto, peraí, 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 Bigode. Só essa daqui, já vou embora. Pra que é o like? É pra você se inscrever e ter movimento no seu negócio. Tá bom. Boa sorte pra ti, Bigode. Bigode, boa sorte. Boa sorte, Bigode. Diga tchau, meu povo. Tchau, meu povo. Vai, Bigode, vai. Calma, vai. Vai, vai com Deus, Bigode. Vai com Deus. Vai com Deus, Bigode. Ô, Bigode desenrolado. Pessoal, final de mais uma matéria hoje aqui na Feira dos Animais, dos caprinos e ovinos e suínos aqui em Oricuri, Pernambuco. A gente vai pra Feira do Gado. Espero vocês na próxima matéria. Com a Feira do Gado, cotação de preço de vaca de leite e boi de corte, tá bom? Forte abraço a todos, fiquem todos com Deus e até a próxima matéria aqui no nosso canal JR Sertão Cultura. Valeu!